gameplay, né? Mano, ó, eu quero fazer... eu quero trabalhar musical, só que eu não vou fazer isso. Tá vendo aí, ó? 1 hora, 29 minutos de live. Nenhum strike, nada de... Você entende? Direitos autorais, tá ligado? Entendeu, mano, né? Até agora nada, né? Entendeu, mano? Se eu rodar musical aí, mano, aí começa a putaria, entendeu? Ó, o backup da live começou agora, tá bom? Lembra, o chat, né? Eu tô aqui atualizando o chat, né, mano? Eu peço pra essa galera aí, ó. Cara, tirando... Tem uma galera VIP, você entende, mano? Ó, tem mais ou menos 8 pessoas, 7, 8 pessoas. VIP, pode aparecer na minha live, não escreve comentário, né? Que eu não vou excluir, tá ligado? Entendeu? A minha mãe tá no meio. A minha mãe abre minha live, não escreve comentário, mas ela é VIP, caralho, né, mano? Mamãe é VIP, né? E alguns ó, esse aí, ó, chegou agora, ó, tá vendo? Outro VIP, tá vendo aí? Senhor Otaviano. Muita coincidência, tá vendo aí, ó? Né? O Borracha... Caralho, que porra que foi que eu fiz aqui, ó? Agora que eu tô falando de VIP, apareceu o Senhor Otaviano, tá vendo? Tá vendo aí, né? Agora que eu fiz o... Comentário... Como que é, mano? VIP, é VIP, mano. Entendeu? VIP, entendeu? É aquilo, ó, mano, ó. Eu tenho telespectador... A minha mãe tá no meio, é VIP, tá ligado? Entendeu? Ó, André, eu comecei a arrancar a cabeça de uma galera lá no Facebook, tá ligado? Entendeu, mano? Eu comecei a arrancar a cabeça de uma galera que, né, tá fazendo o que aqui no meu perfil, né? Aquilo que eu falo, entendeu, mano? Entendeu, mano? Mas, porra, o motorista, o Rodrigueira, né? O Borracha, né? Existem pessoas que é VIP, né? Tá ligado, né? Ó, se liga, eu vou chamar os comerciais e daqui a pouco eu volto, tá bom? 18 horas, 2 minutos, né? Aqui, ó. É, o delay, né? O mesmo delay do Casé TV, tá ligado, né? O mesmo delay do Casé TV tá aqui, né? Ó. Daqui a pouco a gente vai fazer gameplays, né? E vamos ver como que tá o... Como que tá o jogo da Espanha, né, mano? Tá bom? Como que tá o jogo da Espanha e... Como que é, mano? É Espanha e França, né? É isso, né? Tá bom? Daqui a pouco a gente vai lá, né? Eu vou chamar os comerciais, né? Lembrando que estamos na presença do... Borracha, né? Senhor Otaviano, diretamente de Uberlândia, né? Onde nada vai acontecer. Daqui a pouco a gente volta, hein? Tá bom? Com gameplays. Não podemos fazer musical, tá bom? O arrombado tá grampeado e pra caralho, tá bom, senhores? Eu tô bem grampeado. Aquilo que eu falo pra vocês aí, cria 2 perfil, tá bom? Vocês aí, né? Vocês aí, telespectador, cria 2 perfil, tá bom? Eu tomo grampeio, vocês também tomam, tá? É foda, não é foda, entendeu, mano? Daqui a pouco a gente volta, hein? Segura aí, segura aí, segura aí. 18 horas 5 minutos, né? Temos aí 4 minutos e... Como que é, mano? 4 minutos... 5 minutos de backup de live, tá bom? E também temos aí, nesse momento, 1 hora e 34 minutos de live aqui no Facebook, né?
E eu tô... Caralho, acabou o jogo, meu... Mano, porra, não, caralho, mano, ó, acabou o jogo, hein, mano. Espanha 2 e França 0, tá vendo aí, né? Eu não vou entrar em detalhes, tá bom, né? Eu não vou entrar em detalhes, mas a Espanha, caralho, mano, a Espanha... Mano, não é que a Espanha ganhou, você tá... Meu camarada, não é que a Espanha ganhou, ela tirou a França, você tá ligado? A Espanha, ela é... Mano, ó, Espanha, França, Brasil não, tá ligado, né? Brasil, ele não era favorito nessa Copa aí, mas nem fudendo, tá ligado, né? Mas a França, favorita, mano. A Argentina também é favorita, tá ligado? Cara, será, mano? Será? Inglaterra e Espanha? Será, brother? Caralho, mano, a Espanha, mano. Mano, ó, a Espanha não ganhou de 2-0. Ela tirou a França, você entende, mano? Entendeu? É, eu não posso entrar em detalhes, né, mano? Eu não vi o jogo, tá bom? Não tem nem como eu falar alguma coisa. Amanhã, né? Amanhã, né? Hoje eu vou analisar o jogo, tá bom? Aí amanhã a gente vai falar, a gente vai trabalhar esse jogo. Eu vou trabalhar ele amanhã, tá bom? Demorou? Amanhã. Demorou? Amanhã eu vou dar uma trabalhada nele. E amanhã tem Inglaterra e Argentina, né, mano? Aí vai ser lá pra, né, né? Lá pra sexta-feira, quinta-feira, não sei, tá ligado? Entendeu? Porra, caralho, mano. Tirou a... Não ganhou. A Espanha não ganhou, mano. Não, oh, esquece, brother. Oh, cara, a Espanha não ganhou. Ela simplesmente... Ela tirou a França, tá ligado? Entendeu? Oh, tem muita diferença, entendeu? Bom, vamos lá. Gameplays, né? É, cara. Vou falar pra tu aí, mano. Ó, eu tô com vontade, cara, de rodar aquele musical, você entende? Entendeu, mano? Né? Oh, como eu queria poder rodar pagode, brother. Eu já não... O Leleco, você lembra? Aquele pagode da praia. Não dá mais. Não tem como mais, tá ligado? Viu, mano? Ó, se liga. Eu faço o teste, tá ligado? Caralho, mano. Não, tá dando merda aqui no Guarujá, hein, brother? Ó. Aqui no Guarujá, mano. A greve dos caminhoneiros. Tipo assim, mano. Ó, aqui no Guarujá, mano. Do lado tem Santos. É o Porto de Santos, tá ligado? Então logo... Essas merda de... Merda não, calma aí, né? A greve não é merda, é algo necessário, tá ligado? Só que vai dar merda para a população, entendeu, mano? Toda greve, ela vai dar merda pra nós, população, entendeu, mano? Ó, Santos e região, né? Eu moro aqui no Guarujá, tá ligado? O maior porto, eu não sei se eu vou falar do Brasil, tá ligado, né? Mas o maior porto, eu acho, que é o de Santos, né? Então, se teve uma paralisação... Como eu tô aqui no Guarujá, isso aí, mano, tá ligado? Isso aí é aqui perto, você entende? É aqui perto esse bagulho aí, ó, tá ligado? Tá afetando aí todos nós guarujaenses, tá vendo aí, mano, ó? Caralho, o choque, meu camarada, você entende? O choque tá indo pra lá, ó, tá vendo? Ó, viver em Santos e região, vamos lá? Mas eu não vou seguir, não. Eu só quero fofocar, tá ligado, né, mano? Seguir é o caralho. Não. A galera não quer seguir o meu... Né, né, mano? A galera não quer me seguir, então eu também não vou seguir, não. Porra, né, mano? Ó. Aqui, ó. É isso aqui, ó. Tá vendo aí, ó? Ó. Mano, isso aí, ó. Infelizmente, cara, isso aí é necessário. Você entende? Entendeu, mano? Paralisação dos caminhoneiros é algo necessário, mano. É um mal necessário. Você entende, né? Lembra? Entendeu, mano? Na vida vai ter o mal necessário, entendeu? Pra todos nós. A gente apoiando ou não, isso aí, mano, vai afetar nós, tá ligado? Entendeu, mano? Foda. É um bagulho que vai acontecer, entendeu, mano? Olha lá. Tá dando merda e pra caralho, filhote. Isso aí, mano, ó, você pode considerar o início de uma guerra civil, entendeu, mano? A guerra civil, mano, falta pro... É que é assim, né, mano? A guerra civil é quando o policial, ele vai tirar a farda, tipo assim, tá ligado, né? O policial, ele vai tirar a farda e vai defender os caminhoneiros. Aí o policial que tá sem farda, ele vai combater o outro policial. Mano, quando isso acontecer, meu camarada, isso é guerra civil, tá ligado, né? Não é da Marvel, não, né? A guerra civil da Marvel
ela é legal, né? Aí o Homem-Aranha contra o Hulk, né, mano? A mulher, você tá ligado? Ah, o Capitão América, né? O Homem de Ferro, né? Tá ligado? Entendeu, mano? Cara, quando isso acontecer, né? O policial tirar a farda e ele vai pro lado dos caminhoneiros. O caminhoneiro, ele tá defendendo nós, população. Nós que tá aqui em casa, né? Tá ligado? A gente é cuzão, lembra? Nós somos cuzões. Eu tô aqui fazendo live, eu tenho medo de ir lá, tá ligado? Entendeu, mano? Entendeu? Você entende? Nós aqui que tá do outro lado é fácil criticar, tá ligado? A gente é cuzão. O certo, nós, população, mano, ó. Era ir lá defender os caminhoneiros, filhote. Você entende? Só que vai sangrar. É aquilo que eu falei agora há pouco, tá ligado? Vai sangrar, entendeu? Nós, população, vai sangrar. Aí, como assim, Ricardo, sangrar? Comida. Faltar comida no mercado. Não, já começa aí, tá ligado? Entendeu, mano? Entendeu? Algum problema que dá no teu prédio, não tem, mano? Ah, o elevador travou. Se tem trânsito, os carros não conseguem andar. Não, já começa. Você entende, mano? É a porra de uma bola de neve. E não é a igreja. Né? Se fosse a igreja ia ser interessante, tá ligado? Ou você entende, mano? Esse problema aí que a galera olha de relance, né? E até evita falar, é um bagulho grave pra caralho, filhote, entendeu? Né, lembra? Bota aí, mano, escreve, né? Faz uma tatuagem, tá ligado? O mal necessário, entendeu, mano? Não tem como viver a vida só com coisas boas, mas nem fudendo, tá ligado, né? O mal, ele é necessário, tá bom? Estando ruim para ambas as partes, Celso Russomano, aqui e agora, né? Ó, gameplays, tá bom? Gameplays, né? 1h e 41 minutos de live, né? Eu estou elegante, gostoso, né, mano? Tá vendo aí, né? Ó, já passou algum, né? Já teve pedaço de carne aqui, tá vendo aí, né? O senhor Otaviano, né? Ele é um pedaço de carne. Ele pesa ali mais ou menos 105 quilos, né? O André, ele deve pesar ali, vai 98 quilos, 110, tá ligado? É um pedaço de carne grande, né, mano? Dá pra fazer uma boa churrascada, né, entendeu? Já tivemos a passagem do senhor Otaviano, tá bom? E a produção já tá preparando aqui gameplays. Cara, é muita coisa que eu tenho pra fazer gameplay, esse é o problema, entendeu? É muita coisa que eu tenho, né? Vamos de PlayStation, né, mano? Aqui, ó. Ô, mano, esse é o problema, né? Esse é o problema. O que é que nós iremos trabalhar, né, cara? Eu tenho que pegar algo bem específico, né? Caralho, mano, pode crer, brother. Não custa nada, né? Mas eu vou começar o jogo do zero, tá bom? Cara, eu consigo trabalhar, hein, mano. Quer ver, ó? Deixa eu ver aqui. Ah, mano, eu consigo dar uma trabalhada, hein? Vamos lá, vamos lá? Vamos, cara, vamos dar uma trabalhada e vai ser interessante, hein? Vem comigo no replay.
Caralho, aí não, pô, isso aí é strike, não é foda. Ô, tá vendo aí, mano, ó. Esses jogos aí lá da década de. A década de 90. Cara, isso aí é strike. Essa trilha sonora é strike. Eu vou rodar ela com medo. E ao mesmo tempo eu quero rotar, que eu tomei água é foda, né, mano? Ô, tu vê que o bagulho é foda, né, mano? É que nem tu vai jogar um Tony Hawks. Cara, você vai jogar um Tony Hawks hoje, mano? Porra, eu sei. Pô, não, ou nem. Aqui nem GTA. Se liga, ó, GTA 6, né? Entendeu? Ó, GTA 6. Cara, a trilha sonora de qualquer GTA, ela faz parte do jogo. Se você vai jogar GTA no mudo, os youtubers famoso, youtuber pica, mano, os caras não vai rodar musiquinha. Não, que os caras já tá, né? A galera já tá falando, ó, a gente não vai rodar música não, caralho, brother, entendeu? Você tem noção do que é o GTA, tá ligado? Aí tu vai rodar o bagulho sem musiquinha. Agora, a Rockstar, mano, ela tinha que fazer um esquema. A Rockstar, tá ligado? Ela tinha que fazer um esquema pra poder contratar alguns youtubers pica grossa mesmo de verdade, né? Pra poder liberar o acesso, né? Das musiquinhas. Você entende, mano? Entendeu? A Rockstar tinha que fazer isso, entendeu? Aqui no Brasil, mano, né? A gente ia ter, ó, vamos supor, né? Uma hipótese, tá ligado, né? Ah, que a Rockstar vai liberar aí, né? O acesso pra alguns youtubers. Aqui no Brasil, mano, você já vai pegar ali o Games Edu, o Alan Zoca, aquele maluco lá que só trabalha com GTA, que eu esqueci o nome dele, tá ligado? É o gordinho. Chato pra caralho, só que ele é gostoso, tá ligado? Então, ó, aqui no Brasil, mano, logo de cara, brother, você ia ter o David Jones, tá ligado? O Kroos eu acho que não, tá ligado? O Kroos não. Mas o David Jones é certeza, tá ligado? O cara a Rockstar ia liberar ele. O Alan Zoca é certeza. O BRKS Edu, tá ligado? O Games Edu também, né? Entendeu? Entendeu, mano? E o Luke Salamander, deixa eu ver aqui. Alguma minazinha? Também tem, né, mano? Tem aí umas mulheres aí do youtuber. É que eu esqueci o nome delas, tá ligado? Entendeu? Tem, também tem, entendeu? Ó, trilha sonora. Ó, a mesma coisa é o Doom, não tem, brother? Ô, você vai jogar Doom, mano, sem a trilha sonora? É foda, entendeu? Olha lá, né? Duke Nukem, hein, mano? No caso é o Land of the Babies. O cara, ó, a minha experiência é com o primeiro Duke Nukem, você entende? Que é aquele lá em primeira pessoa, né? E depois o Time to Kill. Eu tive experiência com esses dois aí e também o do Nintendo 64, tá ligado? Tem um Duke Nukem lá que eu esqueci o nome, tá ligado? Demorou? O Land of the Babies eu não tenho. Claro que eu joguei ele, né? Mas ó, o jogo é de 98, tá bom? 98 ali, 99, né? Warner Bros, né? Tá vendo aí? Reta final. Podemos considerar a reta final da live, tá bom? Graças ao bom menino, né? Chegamos de fato, né? Na reta final da live, demorou? Caralho, mo. Não, isso é legal, mano. Isso é legal, sabe por quê? Duke Nukem, ele é sempre uma sátira, tá ligado? Pô, na época do espelho eu já gravei vídeo contando toda a minha trajetória com Duke Nukem. Você entende, meu camarada? Na época do espelho, tá bom? Quem tiver interessado, mano. O foda é que nós brasileiros não tem tempo, né, cara? É foda, né? Às vezes eu fico pedindo para o telespectador pesquisar meu vídeo da época do espelho. Porra, é foda, mano, entendeu? A gente não tem tempo, né, mano? Porra. Temos que fazer uma greve sobre todos os empresários do Brasil, tá ligado? Principalmente mercado, né, mano? Empresário, dono de supermercado, hotel, os caras é meio verme, tá ligado, né? A galera é meio verme, fica segurando lá o funcionário várias horas. Não, tipo assim, tá ligado, né? Né, mano? Vamos lá, vamos lá?
New game, né, mano? Vai ser só um tapinha de leve, tá bom? Só um tapinha de leve, né? É reta final da live, tá bom? Foi bom, foi interessante, né? Hoje tivemos aí a passagem, né, mano? Senhor Otaviano, né? Rapidamente ele passou aqui na live, tá bom? Tivemos a presença aí, né? Do ilustríssimo Borracha, né? O senhor Otaviano. Ele passou aqui na live, tá bom? Vamos lá meter o new game, né? Come get some, Death Wish. Aqui, brother, você tem o modo... O amarelo é o modo fácil, tá bom? É o modo zangado, né? E o modo aqui, ó, Death Wish, é o modo normal, tá bom? Claro que a gente vai no modo zangado, né, mano, né? Então, ó, se liga. Cara, na época do espelho, eu joguei todos os Duke Nukens, inclusive o do Xbox 360, aquele que demorou pra ser lançado, né? Mais ou menos que ele foi cancelado, tá ligado? E sim, eu prefiro as morenas, lógico, né, mano? Não, as morenas são exuberantes. Tá vendo a forma como o jogo ele começa? Entendeu, mano? Os demônios ali matando ali as babies, né? E o nosso garoto, né, mano? Mais conhecido como Kid Bolsonaro. Eu ia falar Kid Bengala, tá ligado? Caralho, ia ser interessante na vida real. Pô, na vida real, cara, você conseguir fazer a fusão igual lá no do Dragon Ball Z, né, cara? O Dragon Ball Z, os caras fazem a fusão, tá ligado? Mano, eu quero ver a fusão do Flávio Bolsonaro com o Kid Bengala, tá ligado, né? Ia ser o Bengala Bolsonaro, né? Ia ser aquele negão da rola grossa, né? O negão da picona. E ao mesmo tempo, né, ia ser de direita, né, chato pra caralho, né, tipo assim, tá ligado, né? Não, ia ser interessante, né, mano? O Kid Bengala de direita e chato pra caralho, né? Só que com a picona, né, tá ligado? Né? Você entende, mano, né? Eu ia me satisfazer, né? Porra. Eu acho que eu vou pesquisar na... Cara, IA, né? Na IA tem tudo aquilo que tu imaginar, tá ligado? IA, você entende, mano? A galera pega... e faz lá várias coisas interessantes, né? Ó, cara, lembra aquilo que eu falei? O Land of the Babies, que é esse daí, mano, eu joguei bem pouco, né? Entendeu? Cara, o certo é eu reproduzir a época do espelho, pra eu poder me lembrar, tá ligado? Eu tô tentando falar alguma coisa aqui sobre a franquia de jogos, mas eu tô tentando me lembrar, tá ligado, né? Do que foi que eu falei na época do espelho, que aí você volta, né? 3, 4 anos pra trás. Não, é complicado, né? Entendeu, mano? Às vezes eu fico tentando me lembrar, cara, de coisas que eu falei lá da época do espelho. Não, eu não consigo. De fato é foda, tá ligado? Tá vendo aí, mano? Ele tem a mesma... Cara, é uma extensão do Time Tokyo, né? O Duke Nukem Time Tokyo. Aquele ali eu tenho uma... Né? Eu joguei pra caralho, tá ligado, né? Entendeu? Mano, isso aqui é... Mano, não adianta, né? Isso aí, isso é videogame, você entende, mano? Isso é videogame, você entende? Isso é videogame, meu camarada. O boneco todo duro, os gráficos feios, tá ligado? Entendeu, mano? Caralho, eu deixei a mulher morrer, não foi, mano? Ó. A ratazana conseguiu matar a nossa garota. Foda, né? Olha ela aí, ó, tá vendo? Cara, se tu for rápido... Ó, se tu for rápido, tu consegue salvar ela, entendeu, mano? Mas aí você, né, você tem que ser rápido pra caralho, tá ligado? 18 horas 25 minutos, reta final da live. Tem uma terça-feira, 14 de julho, né? E agora eu vou fazer uma janta, né? Aquela janta bem petista, né, mano, né? Agora eu vou fazer aquela janta, né? Salsicha com os bagulho tudo misturado, né, mano, né? Caralho, como eu queria, mano, comer carne mesmo, tipo espeto de churrasco, não tem espetinho de carne, não tem, mano? Tá foda, brother. Né? Caralho. Ô, eu tô achando interessante que até a galera que é o Bolsa Família fake. Ô, você tá ligado, né, mano? Aqui no Brasil tem muita família fake, né? A galera finge que tem problema, né? Porque é pra poder receber o Bolsa Família, né?
A galera também tá tudo sendo afetada. O preço alto das coisas, tá tudo caro, tá ligado? Tudo tá caro. Então, tá fudendo a galera do Bolsa Família fake. Você entende, mano? Aí, mano, aí eu acho interessante, né? Tá fudendo nós, trabalhador, tá ligado? Só que também tá pegando essa galera aí, né, mano? Né? E isso é legal para um caralho. É legal, é interessante, mano. É interessante, né? Ó. O caminho, brother, o caminho é aqui, ó. Não é essa porta aqui não, quer ver, mano? Deixa eu ver aqui. Não, não é essa porta não. Tem que apertar aqui, deixa eu ver aqui. Quer ver, mano? Caralho, Ah, o elevador, mano. Ó, eu tinha esquecido, né? Nós precisamos pegar o elevador. Ó, se liga, eu vou salvar o jogo, né? Como é a reta final da live, né? Eu vou salvar o jogo. Ó. Isso. Olha pra baixo aqui, ó. Tem a escada lá, tá vendo? Cara, isso é videogame, tá vendo aí, ó? E olha que eu tô no emulador, né, mano? Eu tô no emulador. E tem uma leve melhoria, você entende? Se tu for jogar mesmo de verdade mesmo, de fato, no videogame lá no PlayStation original. Você entende, mano? Os bagulho é pior. A imagem do jogo ela é bem pior, tá bom? Ó, salva o jogo, pula. Isso, vai escorregando. Como é que desce aqui, mano? Não morre não, boneco. Isso. Perde vida, mas não morre. Tá ligado? Aqui, ó. Isso, aqui é o jogo, tá vendo? Ó, o Gabiru lá, tá vendo? É, meu camarada, ali é o Gabiru. Ele vai morrer agora, quer ver? Isso, sobe, né? Cara, isso é videogame. Isso é videogame, meu camarada. Pode ter certeza. Tá? Tá legal, né? Tá legal, tá interessante, né? Mas, né? Nós iremos, né? Pra casa do caralho, né? Não, cara, ô. Eu tenho que tomar cuidado porque... A live... Teve duas lives aí pra trás, cara, que eu fiquei um tempão aqui, mano. Tipo, vai, né? 3 horas, cara, eu não é preciso, né? Aquilo que eu falo, tá ligado? É, não é necessário eu ficar aqui muito tempo aqui, brother. Esquece, tá ligado? Né? Quem realmente gosta do meu conteúdo vai ver offline, entendeu? Vai pesquisar, não tem, mano, entendeu? Eu não fico mais se matando aqui. Antes eu fazia isso, tá ligado? Né, mano? É de vez em quando que, né, eu vou analisar, tá? Eu vou ficar, né? Eu vou ficar 3 horas, 4 horas de live. É de vez em quando, você tá ligado? Demorou? Mas é um bagulho que não é mais necessário, né? Foi bom, né? É, deu pra trabalhar, deixa eu ver aqui se tá faltando alguma coisa. Será, mano, que tá faltando alguma coisa? Que eu não me lembro. Será, mano, que tá faltando alguma coisa? Eu acho que não, né, cara? Eu acho que não está faltando nada, né? Bom, 1 hora e 58 minutos, né? 2 horas de live, né? E chegamos ao fim, né? De mais um dia, né, cara? Né? Lembra? Ó, né? Na tela tá escrito aí, né? Na tela tá, né? Tá piscando mais do que o meu cu, tá ligado, né? Entendeu? Eu boto na tela o quê? Inscreva-se, tá ligado, né, mano, né? Se inscreve, como que é? Aperta o like, curtir, entendeu, mano? Cara, se eu for pedir pra se inscrever, vai ser na base do ódio, tá ligado? Até o capeta ele vai ter medo, entendeu? Até o cão ele vai se inscrever, entendeu, mano? Né? Ele vai seguir, entendeu? Então, na tela tá escrito tudo aí, tá bom? Lembra? Eu tô falando isso é pra essa galera aí que aparece na minha live. A galera VIP é meio teimosa, né, mano? Apesar... Ó, interessante, né, mano? A galera VIP gosta do meu conteúdo, abre minha live, mas só que não dá a porra do like, né? Eu acho que eu posso comer o cu de vocês também, né, mano, né? Seria interessante, né? Bom, vamos lá? Vamos terminar a live com Edson Cordeiro, lógico, claro, óbvio, tá ligado? Óbvio. Offene Fenster
Wolken, Himmel flatternd, Wind blast, meine Nase friert, aufgefrorene Knoppernacht. Da geht die Sonne unter, rot mit Gold, so muss das sein. Ihr schafft die Straße runter, fällt mir mein Bekannter ein. Prompt wird das Medienschwert umfertigt, bloß von Wegen,